Você nunca irá me derrotar! Como está vendo, não era a espada que me dava forças. Espera, não! O quê? Não! Não me mate! Não! Não! Por favor, não me mate! Eu já sei, eu sou um dos meus planetas! Por favor, não me mate! Eu dou todo o meu sistema pra você! Mas, por favor, não me mate! Não! Não! Não!